Keep that moves and build a throne. Not if I can help at all, I will not let it take you.
Glittered. Kimmy. Do remain ainda. Deus céu. Só faz isso, mano. Mano.
Frieza win. Round one. Não. Mano, o cara macha em tudo, mano. Mano, é... isso não é plus, não? Que merda é essa, mano? Essa porra aí, mano. Tem algo estranho. Ah, nem fudendo. Sério? Achei que ia pegar o botão dele, mano. Aí trolei. Isso aqui, mano. Esqueço que essa merda é 6 frames, mano. Botões paias. Botões paias. Quitou, mano. O Master de 1.200 pontos. Não aguenta mais perder pontos. Nem vai perder bagulho. Por que ele quitou, mano? Oxi, esquisito. E é chinês. Round
Burnout. Vai, mano. Nem tava no range, mano, dessa porra. Eu acho. Porra, não dá pra dar backdash. O cara pulou fora igual um batata, mano. Tá bom, amigo. Caralho, cadê meu botão, mano? Meu Deus do céu, mano. Morri feião, filho. Sério?
podia só dar super naquela porra lá, mosquei. A única vez que eu tento gravar, ele pula, mano. Essa porra. Mano, pegou na pontinha, mano. Pulação do caralho, mano. Não quis usar super. Acho que era melhor ter usado super. Ele come. Tentando pular por quê, mano? Enfim! É low essa merda? Ah, eu esqueci! Foda-se. Cara, eu esqueci. Nada a ver esse super ser low, mano. Porra, só que ela tá vindo no carrinho. Ai! Não tô usando muito outro botão.
Vixe. Nossa, e aí já dá pra ver o nível já. Pula. Pula pra frente. Bro. Pegou. Cara, me grabou. Que jogador. Pera minha barra aqui, suave. Não. Ah, foda-se. Ele fez. Tá putado, não, né? Não. Caralho, o cara joga demais! Drive Impact. Meu Deus, mano. Que cara ruim. Foi, mano. Será que tinha um combo melhor? Nem sei. Tá porra! Meu Deus do céu, cara. Que gameplay impecável. Tenta baita ali com o grab. Não. Au! Ai! Fiz merda. Isso.
Foi. Mostre sua gameplay, amigo. Ai, mano, pula, mano. Pula, mano. Pula! Por favor. Não? Pula. Pula. Aqui, ó. Pule. Não. Errei, mano. Não! Modern. Não dá dano nenhum, mano. Por favor, faz o vento. Faz o vento. Não, isso não. Isso era farce. Marisa wins. Round one. Fight. Ai. Ai. Faz o vento. Nunca fez esse combo. Ai! Ele sabe. Tenho medo desse boneco, mano. Ah! Botão errado, mas puniu, foda-se. Ha ha ha!
Não, eu errei tudo. Eu não fiz só um combo normal, quis fazer graça. Não! Fiz merda! Eu não queria dar super! Caralho, mano, eu entreguei o jogo. Eu sou burro, mano. Quero fazer graça. Que foda. Tem que ser assim mesmo. Ai! Poxa, velho. Ah, qual foi, mano? Oxi! Não. Ops. Acho que ele tá morto. Não, que eu sou burro. Eu esqueci que ele tá no moderno, mano. Toma aí também, toma. Eu tenho reações também. Ah! Para minha música. Here comes a new challenger. Ryu. De novo esse cara, mano. Cara esquisito. Beleza. Mano, o que você tá fazendo, filho? Yo.
Como é que ele machou ali? Alguém explica. Eu sabia que ele ia subir, mano. Mas apertei o botão errado. Oxi. Eu fiz isso. Esse maluco que pula neutro me dá tanta raiva que eu faço merda, mano. Porra. O maluco não quer jogar, mano. Cara, é muito bom! Bom punish do Royce em XD. Mano, o cara não sabe que eu tenho um Gladius, não? Jesus. Vai, mano, pula. Vai, mano. Pula de novo, mano. Gameplay. Hã? Que porra foi essa? Meu Deus do céu. Que gameplay. Aham. Meu Deus, sou muito bom, mano. Meu Deus do céu, mano. Vai, mano, dá drive rush. Por favor. Isso. É a tech. Mano, sou muito burro. Agora, por que eu não fiz um combo melhor? É uma boa pergunta. Isso foi pica, pode falar. Pode falar, filho. Da puta. Dá T-bag nessa porra aí, arrombado. Ah. Brincadeira, gente. É tudo family friend.
ADP, irmão. Porra, seja burro, como sempre. Isso. Meu Deus, mano. Eu sempre me fodo nessa porra, mano. Toma. Toma. Fudido. Mano, eu não fudei esse botão, mano. Era o antiaéreo, mano. Parabéns. Mano. Ah! Que cara esquisito, mano. Here comes a new challenger. Cadê meu socão? Era uma merda, mano. Caralho, não pulei, mano. Não sei se o level 1 ia matar, mano. Acho que ia ser o Death Drive Rush level 1. Esse cara quer comigo, mano. Ah, mano. Two.
Não. Eu quis demais, eu quis demais. Rolei. Ah, Master, me dá seus pontos, senhor Master. Ah, lá, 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 lá. Não, sério? Outro quem, mano? Ah, parece que eu vou perder. Você fica vendo.
skin do Diamond é mais piroca das ideias, mano. Oxi! Soco, soco. Tô falando. Sai, fi. Whiff Punish! Por que que eu não matei ele? Ele se matou. Não! Não! Que porra é essa, mano? O que tá acontecendo, cara? Cadê meu botão, mano? Next round. Fight.
Caralho, o cara morreu, filho. Caralho, que porra foi essa, mano? Peraí. Essa música também só ajuda. Meus VOD não tá postando, mano. Agora mostra, né? Deixa eu ver. Gege Kishin. Kanryu. Pô, não ficou certo.
迎撃準備。どうせなら本気でやろうぜ。完了。 どうせなら本気でやろうぜ。 本気でやろうぜ。 迎撃準備。完了。 NO! NO! Mano, o que tá acontecendo, cara? Caralho, preciso mijar, mano. Pimonite. Vou pegar mais coisa.
ficar descansado aqui. Tá doido, fi? De aí, fighting game community. Não, besta, por que você fez isso? Isso nem é bom. Cara doido. Machei, machei. Machei, sou burro. Não, velho, eu gastei super só porque achei que ia matar. Larguei o controle. Sai. Tô fazendo burrada. Ele vai pular, ele vai pular. Ele vai fazer o dive, eu tô sentindo. Gostaram o chat, gostaram o chat. Haha, gostaram o chat. Haha. Ai! Brother.
Mano. O botão foi aquele, mano. Ele estalou. Ai. Ué, cadê meu botão? Acho que esse sound alert aí não tá funcionando não, mano. Ô, bobão. Tô meio fudido aqui. Burro, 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 burro. Será que ele vai dar level 1? Sou meio bobão, né? O cara é bobo, né, mano? Não tem como. Marisa do jogo Street Fighter Sex Mommy Muscle. Resident Evil, Novita Vindo. Ai. Não alcança. Ah, nem fudendo. O cara é muito sortudo, velho. Não. Podia ter usado level 1, né? Mas que a armor não ia. Meu HP não ia atacar, não. Mano, esse botão não é positivo, não, filho. Para, besta! Faz isso não! Vou ter feito com o melhor. Tentar um bagulho. Marisa wins. Ops.
Ah. Ah, eu não pulei. Ai, que estranho. Eu chequei esse dash aí, mano. Para. Caralho, mano, eu dei esse golpe, mano. Ó, deu tempo isso aí. Caralho, mano. Dash, dash na minha cara. Para com isso aí, mano. Marisa wins. Here comes a new challenger. O que ele vai fazer? Uau. Ai! Caralho, mano. Que lag é esse, mano? Nossa, velho, que isso? CA, mano. Lógico que ele machucou, né? Ah! Eu tô errado em tudo, mano. Eu dei anti-air nessa porra, mano. Não foi?
Olha isso, não dá pra checar essa porra não, mano. Caralho, se desce rápido. Tô longe. Acho que compensa gastar. Lógico que o cara machou soco, mano. Nem tentou dar super, acho. Fodeu, né? Miss input. Ops. Meu Deus. Fiz bosta. Ops. Não adianta dar leg switch não, mano. Vai começar a música. Xiii. Que quicada no server. Tem que lembrar disso aqui, mano. Sério? Jab come o grab. Isso, quando a Capcom me baniu. Explodiram os caras.
quer deixar eu jogar. Ah, não. Ficou bom, né, mano? A new challenger. Jamie não, mano. Jamie só tem tryhard. Nunca vi essa cor. Reflexos. Makes you can't take
Marisa wins. Round one. É isso que eu queria fazer. Porra, mano. Here comes a new challenger. Eu joguei com esse cara. Joguei, né? Ai, os caras pôr no lugar mais desgraça. Caralho, ela cai mais rápido. Caralho, o cara tá lagando, mano. Olha isso. Olha isso, não dá pra dar anti-aéreo, mano. Impossível, filho. Essa porra. Yeah.
Morre logo, mano. Meu Deus. Graças a Deus. Ai. Mano, esse anti-air é uma merda, mano. Finalmente, mano. Ai, meus pés. Macha mesmo. Olha isso, cara. O cara tá nem aí, mano. Fico seu, não, Thiago. Nossa, tá level 3 logo. Ai, burnout, por favor, mano. Tô vendo muito perto. Caralho, o cara teleportou, filho. Ah, sério, mano? Nada funciona. Peguei o bagulho, fi. Vai que pega, né? Muita Kemi, filho. Não, não é possível. Não é possível. Ele machou em todas.
Ela machuca em todos os hits, mano. Ah, cadê meu bagulho? Ops. Não. Caralho, cara. Ai. Meu Deus. Tá trolando. O cara veio voando pra mim. Cara, isso foi um game, mano. Ops. Não sei o que fazer, eu sou burro. Que Deus perdoe eu. Porque eu não pensei nisso, ele é um gênio. Essa música tá muito alta, mano. Caralho. Fui burro e essa música tá alta pra caralho. Thank you.
defendendo, mano. Como isso? Quer gravar? Ah, eu tava do... burro. Podia ter dado o EX soco level 2, mano. Esqueci isso. Imaginei. Tô jogando estranho agora. Here comes a new challenger. Ups. Ai. Sério que ele machou? Ah! Caralho! Aí tá louco. Cara, achei que tinha acabado.
Tá, só tomou. O ataque é mais rápido. Cara, já vou pro Master se eu ganhar. Ah! Ai, do nada. Ops. Ah! Yay! Wahoo, wahoo! Ai! Ai, ai, ai! Tem que quebrar. Tá, porra! Consegui reagir, mano. Ah, porra. Não! De novo. Tentando reagir a essa porra, não consigo, mano. Sou muito ruim, credo. Ai. Boneco divertido. Funny character.
Joguei 2 horas. Tá tendo jogo de quem, mano? Flamengo e Atlético. Hoje acabou. Quem tá jogando? Ai, minhas costas. Gege que junbi. Doce, Naru. Será que eu deveria jogar uma... jogar com um boneco... sei lá. Minha Kemi é horrível, mano. Jogar um game de Kimberly. Meu boneco é horrível. O que tô fazendo, mano? Meu Deus. Neutro. Não.
Entendi. Caralho. Eu sou ruim, né? Não erro. Mijar. Here comes a new challenger. Cara, D1 só tem Ryu, mano. Meu, tá sujo, mano. Que agonia. Caralho, filho. Pera aí, filho. Tô
errado. Vai. O cara é muito bom. Jesus Cristo. Meu Deus do céu, cara. Ai. Meu Deus. Vamos ver se ele sabe dar um tiro. Ah, mano. Toma essa. Vai, mano, dá suíte, mano. Vai, mano, dá suíte, mano. Vai, mano. O cara não tava nem perto de mim, mano. Mano. Shoryuken. Thank you.
Irei pular. Vou pular. Insano, eu vou me matar. Não. Here comes a new challenger. Só tem Ryu, mano. Ryu, Ryu. Hadouken. Hadouken. Ai. Se tivesse segurado, acho que eu tomava. Ai. Sério? Esse qual é o meu level 1? Tá com o pé, acho.
pegar o buff logo. Cara, ia morrer de novo. Morreu. Cara, ia tomar. Essa minha Kindler é muito ruim, credo. Tá apertando o botão. Ai. Ué, cadê meu bagulho? Caralho, o cara aperta o botão, filho. Ah, porra. Caralho, esse range pegou, achei que eu não tava no range. Caralho, por que que não saiu? Tá vendo o grab? Tá vendo o grab? Tem que machar o grab. Ops. Os barreiros estão errados.
Ai! Ai! Cadê meu drive? Aí. Dá drive empate. Eu sei o que você quer. Ai! Poxa. Caralho, não dava pular. Eu tentei baitar. Meu Deus. Pula. Não saiu, mano. Caralho, puxa essa merda. Kimberly do leque muito merda. É o Baronex. Aí o cara é bom. Caralho.
Tá porra. Ai. Tem que checar essa merda, mano. Que gameplay. Vou esperar ele. Vai. Ainda drive rush, mano. É bom demais, gente. Oh, meu Deus. Wake up e alguma coisa. Sempre. Defendendo, mano. Tá bom, mano. Nada, mano.
Caralho! Pegando cancer, cancer. E o que? Here comes a new challenger. O cara tá fazendo, mano. Aí o cara joga. É a porra do Rafa Ken. Vai, mano, pula. Ops. Ainda bem que ele é ruim. Nunca vi a gameplay tão foda. E agora o que você vai fazer? Ai. Ops. Sério? Um combaço. Vai, mano. Esse maluco deve jogar tremendo esse jogo, suando, filho. Em choque. Caralho, ganhei uma, velho. A porra. Ops.
meu anti-aéreo foi pro caralho. Ai, ufa. Meu Deus, mano. Ele joga demais, filho. Ok. Jesus Cristo. Eu não tô vendo isso não, mano. Eu não tô vendo isso não, mano. Puta que pariu, cara. Agora, Drive Impact. Não sei o que fazer. Ops. Parabéns. Você é burro. Acabou minha música. Here comes a new challenger. Ixi. É o punk amarelo. Punish, by the way. Yeah.
Vixe, o cara é doido. Quem que não é nessa porra, né? Saiu. Eu tava esperando essa porra, mano. Estou no corner, o que eu farei? Ai, cansei. Eu cansei. Cansei. Vou para o caralho, adeus.